É 10 mil no Pix para duas pessoas. Vê só duas pessoas aí para começar, 5 mil para cada uma. Então joga nos seus stories e me marca. Galera, dessa vez resolvi colocar para vocês o meu xodózinho, que era meu carro de uso do dia a dia. Então tá aí, ó. Camaro SS, na cor exclusiva para vocês, a 69 centavos no pacote promocional. Então joga nos seus stories, compartilha muito, então aí você vai estar concorrendo aí a duas pessoas a concorrer a 5 mil reais cada um. Vem cá pra vocês aqui, ó. Ó, escape full inox direto, stage 2 em G-Diesel, só de descarga. Só de descarga aí, stage, tem 15 mil reais. Peida mais que tacar a bosta nos outros. Aqui tem peida ele. Vem cá pra vocês verem aqui na dianteira aqui, ó. Olha que carro zero, velho. Olha isso aqui. Esse aqui pode ser seu entrar em qualquer lugar do Brasil. Vai voar rapidinho, 69 centavos na promoção. Então clica no link e participa. Chama. Salve aí, rapaziada! Aí eu de novo aí, ó. Cheguei. Bora, seja bem-vindo a mais um videozinho pro canal. Bocão GFM001. Aí, galera, ó. Subi na serra de Petrópolis, né, que fala, né? Tava aqui indo embora do Rio de Janeiro. Esse ano aí vai vir altas novidades, galera. A doutora veio fazer um curso ali pra aprimorar o serviço dela. Cada dia mais, ela tenta ficar mais profissional ainda. Mulher dedicada, se tiver é de nós. E eu vim, e no Rio só chovendo. Fiquei, foi dentro do hotel, pensando na vida, fazendo negócio, mexendo no telefone. Tá com os dedos doendo, tá mexendo no telefone. E, galera, é o seguinte, vim também, né, pra despedir às vezes do Camaro, né, porque o Camarinho tá na ação aí. Meu carro de uso do dia a dia. Camaro ou 100 mil reais no Pix, galera. Camaro ou 100 mil no Pix, resultado sábado agora, dia 27/1, pela Loteria Federal. Você mesmo consegue conferir. Você entra na plataforma, comprou seus númerozinhos, 39 centavos cada um. Entra na plataforma, comprou seu númerozinho. Pode dar print aí no dia do resultado, você mesmo consegue ir lá. No YouTube tem salvo todas as lives da Loteria Federal. Pessoal que tiver dado print aí, é nas compras passadas, dá pra conferir. Aí no YouTube tem a live ao vivo, 7 horas da noite, por exemplo. É toda quarta e todo sábado. Show aqui, meu Deus do céu. Ô, meu Deus! Aí, galera, tem um site também, Mídias da Sorte. Você abre lá no cantinho, tem três pontinhos, três tá assim. Você clica lá e tem a opção lá, Loteria Federal. Aí tá lá a data do dia, igual vai ser dia 27/1 do Camaro. Você clica lá e você vê mesmo, vai consultar o resultado da Loteria Federal. Vai ser sábado, depois de umas 7:30 da noite, você já pode pesquisar lá, fechou? Aí é o Camaro 100 mil, pessoa que escolhe. Eu, claro, se fosse perigo pra mim escolher, claro que seria o Camaro. Se fosse pra mim escolher, claro que seria o Camaro, né, galera? Sem comparação. Mas tem muita gente que me pede ações de Pix aí. Acabei colocando. Não gosto muito de colocar o Pix, não. Vou falar a verdade pra vocês. Porque eu gosto muito da parte da entrega. De você ir lá pessoalmente, a pessoa fica ansiosa pra receber o prêmio. A gente ir lá pessoalmente entregar, entendeu? E quando eu faço as opções de Pix, eu faço o Pix na live, ao vivo, na hora. Porém, hoje sábado agora eu não sei se vai dar pra fazer na hora, por causa que é um valor muito alto, né? Aí como é à noite, não sabe, talvez o limite meu não dê. Tem que juntar esses cobrinhos lá ainda, que não tem não. Fechou, turma? É isso aí. Ah, tô indo pra Belo Horizonte, saí aqui, o pessoal vai perguntar, mas você foi com a doutora? Cadê a doutora? Doutora foi atender uns pacientes em São Paulo, galera. Daqui ela pegou o avião pra São Paulo, mas aí trabalha, filho. Diferente de nós aí, ó. Daqui ela foi pra São Paulo, atendeu uns pacientes, ela atende em São Paulo, né? Aí depois de lá ela pegou o avião ou o ônibus pra minha cidade. Filho do cabrão, radar. Aí, galera, tô indo pra Belo Horizonte assinar uns papel lá pra passar aquele caminhão que a gente mudou a cor dele pra laranjado. Hoje em dia você vai mudar a cor do caminhão, galera, com o carro, qualquer coisa. Antigamente você podia ir lá mudar e depois levar lá pra fazer vistoria e pronto. Hoje não, hoje você tem que falar antes. Aí tá dando uma dorzinha de cabeça, sabe? Mas tamo organizando aí, o Brunão da Blesa aí tá ajeitando. Infelizmente nós não sabia, né? Mudou a lei, final do ano aí de 2023. É igual antigamente, fui lá, pintei o patinete de azul, sem fazer até em metro. Fui lá pro sul afora com o caminhão, perdi a placa do caminhão, fui lá pro sul afora, sem placa. Fui lá pro sul afora com o caminhão azul, no documento ele era prata. Depois que eu cheguei aqui que eu fui organizar. E hoje se você fizer isso é problema, pelo menos aqui no estado de Minas. Você tem que trocar, pedir a liberação, pedir, como é que chama? A permissão pra tá trocando a cor.
antes de você mexer. Ah, mas vai dar certo, vai dar certo. Aí vamos passar o caminhão laranjadão, vou levar ele embora. Tô negociando uma carreta ali pra colocar nele. Aí vou botar, dar umas viajadas, ver se eu dou uma viajada nele. E depois, mais pra frente, quem sabe, né? Ou coloco um motorista que realmente dê valor pro trabalho, que se alguém oferecer serviço pra ele, ele não vai virar as costas pra mim e vai embora. Ou faço ele pra vocês, né? Vamos ver o que, que vamos fazer com o caminhão laranjadão. Mas é isso aí, galera. Vou virar a câmera aqui pra filmar um pouco pra vocês da Serra das Araras aqui. Pra vocês verem um pouquinho do interior do Camarão. Aí, galera, ó. Esse carro tem descarga direta, full inox. Daqui da frente até lá atrás. Stage 2 Inger Diesel, ó. Olha o tanque, é massa esse pipoco. Olha o interior desse cartão que é novo, galera. Sem nenhum rasgadinho no banco, sem nada. Vou colocar no manual aqui. Olha no automático. Interior todo preto. Olha os bancão. Camaro SS, galera. Mais top aí. Cor exclusiva, laranjada e sem retoque de lata. Pneuzinho todo bonequinho. Todo Michelin. É o Camaro a 100 mil, você que escolhe. Você que tá participando, que vai escolher na hora o que que vai fazer mais diferença na sua vida. É, tem muita gente aí que... Tipo assim, eu coloquei a caixinha no Instagram, galera. Vocês veem cada história de vida que um prêmio que o pessoal manda, que um prêmio pode estar ajudando ele, sabe? Porque às vezes é o Pix, às vezes é o carro, a pessoa vende o carro, entendeu? E às vezes um carro desse aqui é sonho de... E, ó, vamos passar debaixo de um tom, né? Às vezes um carro desse aqui é sonho de uma pessoa, de Deus de infância. Imagina só você ganhar uma navezona dessa aqui. Olha o interior desse carro, os reloginhos. Gravando um vídeo, galera. Vamos começar com ter uns conteúdos massa. Ó, você está lembrado daquele 113 lá atrás. Perigo reportado à frente. Vai pedra. Consciente. As pedras. Que massa. Ó. Aí. Você está lembrado, galera, daquele 103 lá atrás que eu tinha. Que é aquele branco meu teto braço. Primeiro 103 que eu tive. Sempre foi sonho meu ter um 103, né, galera? Sonho meu de criança era um 103 e um Chevette. Não tem como eu falar, ah, meu sonho de criança era uma Dodge Ram, porque na época eu era criança não existia Dodge Ram. Esses são meus sonhos de hoje em dia, um exemplo. Mas... Credo, dá pra fechar aqui, ué. Mas... É... O meu sonho de criança era um 113 Top Line azul. E aí eu consegui comprar aquele branco, que era do meu amigo, que era um caminhãozão top, sem ser restaurado ainda. Então eu sabia o que eu ia fazer nele. Coloquei, consegui comprar o top line de lata, galera, novo, de um 113 que bateu e o teto dele perigo tava lá. Perigo reportado à frente, vai consciente. 100%. Comprei esse teto. E tudo é caro, galera, do 113. O meu 113 é chassi de streamline, que é de bolsa atrás. O painel do meu 113 era novinho. Então eu fiz uma restauração. Eu esperei 8 meses na fila pra poder levar o caminhão pra restauração lá em São Marcos, em Santa Catarina. Olha isso, neblina, você não vê nada. E deixei ele em janeiro do ano passado, 2023, janeiro de 2023. Já estamos em janeiro de 2024. E até agora o caminhão não tá pronto. Mas cada dia que passa eu recebo fotos. Aí eu coloquei caixa 6 marchas nele, coloquei diferencial Rockwell. Isso que se não der 160 por hora, não paga. Então vai ficar do meu agrado. Aí vamos fazer a interna dele, tá ficando pronto. Mas é isso aí. Fechou, turma? Então, corre no linkzinho aqui na descrição do vídeo. Faz sua fezinha.
R$0,39, resultado dia 27 agora. Ó, conheceu nós aí, ó. Resultado dia 27 agora, de janeiro de 2024, às 7h30 da noite, pela Loteria Federal. Você escolhe o camarão ou 100k no Pix. Fechou? Isso aí, então. Boa sorte. Aí, ó, parei pra completar o tanque do danado. Perdeu o asinho aqui, já comprei outro. O jeito que nós foi olhar no Luiz Eduardo, o cara bateu no jato forte demais. Perdeu os pneuzinhos do bonequinho. Eu comi de lado aí por causa das drogas aqui do Rio de Janeiro. Os pneus tudo zero, sem detalhe, cara. Camarão é 100 mil, hein, galera. Sabe agora. É o tiozinho. Fechou, galera? Chama então. Só ganha quem participa, corre lá no link lá. Participa por 39 centavos. Você pode estar ganhando esse camarão aí. Liga na chave, você aperta aqui, segura e liga. Beleza, gente. Quiser o carro, já lembrou, se assim, qualquer lugar do Brasil. Quiser o 100 mil, faz o pix na hora da live. Fechou, galera? O ganhador, liga pra ele. Quem não acompanha lá no Instagram, liga pra ele a chamada de vídeo. Então tá aí. Até o próximo vídeo. Boa sorte.